anjos e os santos exultantes, cantemos a uma só voz. Você sabia que você não consegue sorrir e mexer a sobrancelha ao mesmo tempo? Mentira, você consegue sim, eu só queria te ver sorrindo. O que você mudaria no mundo se fosse Deus por um dia? Eu gostaria de acabar com a fome por um dia. Estava tudo pronto para entrar na piscina, mas, pelo visto, alguém chegou primeiro. Por que você sempre chega atrasado no trabalho? Porque as coisas boas são as que mais demoram para chegar. Ei, você mesmo, você é uma pessoa muito especial, um ser iluminado e merece toda a felicidade da vida. Mande essa mensagem para uma pessoa especial. Um beijo. Ei, meu irmão, quando é que você vai me desligar? Rapaz, depois que começou esse calor aí, já tá com mais de 20 horas que eu tô trabalhando, rapaz. Pelo amor de Deus, cadê os nossos direitos? Cadê a CLT? O sindicato dos ventiladores? Não, fora que você tem que ventilar um quarto de 2, 3 pessoas, que você fica rodando o pescoço pra lá e pra cá, pra mais de horas, dá um torcicolo na gente. Rapaz, faça isso com a gente não. Desliga um pouquinho. Tem 3 coisas que eu não sei qual acaba mais rápido. Meu dinheiro, minha paciência e o final de semana, né?